Você conhece a cidade de Martinópolis? Ela fica bem aqui, na região oeste do estado de São Paulo, perto da divisa com o Mato Grosso do Sul. E é aqui que fica a sede do Pegus Ranch, a casa de Marinaldo e sua família. Já na entrada do Pegus Ranch, árvores criam uma linda e refrescante alameda onde cavalos e cavaleiros podem desfrutar de uma deliciosa sombra. Conta com uma estrutura que garante muito conforto e bons treinos. Cocheiras confortáveis, piquetes onde os animais tomam sol, se alimentam e relaxam. Um poço garante água boa e abundante o ano todo. No girador, os animais complementam o treinamento. Para o treino diário, conta com excelentes pistas. Duas grandes, onde acontece a maioria dos treinos. E uma menor, para os dias de chuva. Tem também um redondel para os treinos específicos. Ao lado das pistas, encontram-se amplas áreas de pastagem que permite passeios onde os animais entram em contato com um piso mais firme, com o gado. E saem da rotina dura dos treinos. Isto é Pegus Ranch. Meu nome é Marinaldo Pegus, trabalho com cavalo desde 92, onde comecei treinando cavalo de apartação, depois fui para o laço em duplo, team rope, laço em bezerro, bulldog, working cow horse, e hoje estou trabalhando com cavalo tambor há cerca de 7 anos aí, mais ou menos. Hoje eu presto serviço desde doma até treinamento de potro de 2 anos para frente aí, de tambor. E cavalo de prova, já pronto para correr. A gente, todo final de semana, estamos participando das provas. Oficial da BQM, prova regional, rodeio. Então a gente presta esse tipo de serviço para os clientes. Desde de domar até treinar um cavalo que já está pronto para correr nas provas. Esta é a vida de Marinaldo Pegus. Marcada por muito trabalho, dedicação e vitórias. Bom, pessoal, agora eu vou mostrar para vocês um pouco dos equipamentos que a gente usa no dia a dia para treinamento desses cavalos de tambor. Esse aqui é um bridão de cobre que eu costumo usar bastante nos potros de 2 anos, os potros estão começando aí, tá? Que é um bridão liso, é um bridão que não tem ponta nem nada, ele não é coxado, então ele não machuca, tá? E eu uso até em alguns cavalos mais velhos também, mas geralmente eu uso mais nos potros de 2 anos aí. Esse aqui é um bridão já para cavalo correndo prova, para potro de 2 até 3 anos. Muita gente também costuma usar bastante em cavalo mais velho. Então é um bridão que ele tem uma trava aqui do bocal com a argola. Isso aqui facilita o cavalo trazer um pouco mais o focinho. Tá? Esse é um bridão bem comum para tanto para treinar como para correr na hora da competição também. Esse daqui já é um levantador, um gag bead, como é chamado. Ele corre aqui nessa parte da cabeçada aqui da corda.
Então é uma ferramenta que eu uso bastante para correção, para amolecer. Alguns animais que precisam amolecer mais a parte do pescoço, a parte da nuca, eu uso bastante ele. Tá? Eu já não uso muito para competição, mas uso mais para treinar aqui no dia a dia. Esse aqui é um levantador, é bem comum na modalidade de três tambores, tanto para treinamento como para na hora da competição, na hora da prova. Tá? Esse é um levantador de corrente, que eu uso bastante corrente porque ele forma bem na boca do animal, ele quando você pega ele, vou falar assim, ele não machuca, ele forma bem conforme o formato da boca do cavalo. É, muita gente usa liso ou mesmo torcido, eu gosto mais desse corrente, ele é opcional. No treinamento você pode usar ele da forma que está aqui, como também você pode usar ele com barbela, que na hora da competição, aí geralmente a gente usa ele com barbela, tá? Aqui é treinando, geralmente a gente usa ele sem a barbela. Esse aqui é um freio também bem comum, que bastante gente usa para tanto para treinar como para correr também, que é um freio que a gente fala freio de ponta, ele tem uma trava aqui que ele vai só até aqui, para cima e para baixo só até aqui, então ele é um freio que ele tem ação quase igual no levantador, mas ao mesmo tempo ele puxa bem o focinho do cavalo. E esse, como é um freio torcido, coxado, ele ajuda bem o cavalo a parar por frente. Na hora que você precisa reduzir o cavalo responde bem rápido com ele. Tá? Da mesma forma do levantador, ele pode ser usado sem a barbela e também com a barbela. Tá? Na hora das competições, se for uma competição oficial, geralmente ele tem que ter a barbela. Tá? Se é uma competição normal, aí que não seja oficial, ele pode ser usado sem a barbela. Agora eu vou mostrar para vocês um pouco das gamarras que eu uso, tanto para treinar como para competir também. Essa aqui é uma gamarra de corda encapada com couro na frente, tá? Ela não deixa machucar o animal, tá? É uma gamarra bem comum também, usada aí para três tambores também. Essa daqui é uma gamarra um pouco mais estreita aqui, um pouco mais fechada no focinho, um pouco mais fina, que pode ser usada para treinar e para correr também, tá? É uma gamarra que, ela, por ela ser um pouco mais fina e não ser encapada na parte da frente aqui que vai no focinho, o cavalo vai sentir ela um pouco mais e vai respeitar ela mais assim na hora que você estiver mexendo com ele, tá? Uma gamarra leve. Agora eu vou mostrar para vocês um pouco das esporas que eu uso. Essa é uma espora que eu uso no meu dia a dia para treinar, para trabalhar, para flexionar alguns animais, tá? É uma espora que tem uma ponta que não, vou falar assim, ela é grossa, não corta, só que é uma espora um pouco mais pesada, tá? Essa daqui eu uso para trabalhar mesmo, tá? Essa daqui já é uma espora que eu uso na hora da competição. Um pouco mais curto, o cachorro dela aqui, como vocês podem observar, um pouco mais curto, tá? Só que ela é encapada, a roseta dela é encapada. Por quê? Na hora da competição não posso causar nenhum tipo de lesão, nada no meu cavalo, então eu tenho que encapar ela para não correr o risco de repente de fazer uma boa prova e ser desclassificado por motivo de machucar o animal na hora da corrida, tá? Você pode encapar ela com fita isolante, um esparadrapo ou qualquer outra fita que, tá, que venha proteger para essa roseta não tá em contato com o animal ali machucando. Bom pessoal, agora eu vou mostrar para vocês um pouco das caneleiras, protetores traseiros e cloche que eu uso no meu dia a dia, tá? Essa daqui é uma caneleira dianteira que a gente usa nas mãos, tá? Ela é colocada dessa forma aqui que vocês estão vendo, tá? Ela serve para proteger a parte de dentro da canela aqui, tá? Na hora dos movimentos, para o cavalo não atingir, não pegar aqui na canela, não criar nenhum tipo de sobreosso, nada, tá? E aqui é um cloche. Esse cloche, ele serve para proteger a parte do casco embaixo, na hora que esse cavalo está se movimentando ou correndo, para ele não se pisar e não pegar na parte sensível aqui da coroa, do casco, nem no próprio casco mesmo, tá? Agora eu vou mostrar para vocês a proteção da parte de trás, do posterior.
Tá, que essa aqui é uma caneleira conhecida como skit boot, tá? Ela protege a parte de dentro e também a parte de trás. Aqui onde que o cavalo vai usar para parar na hora da virada do tambor. Bom pessoal, agora eu vou mostrar para vocês as selas que eu uso tanto no meu dia a dia aqui para trabalhar como que eu uso para mim correr na hora da prova, na hora das competições. Essa daqui é uma sela de couro que eu uso bastante aqui na hora do trabalho, tá? Porque ela é uma sela mais resistente, o couro é mais resistente, ela se forma melhor nas pernas, tá? E acaba ficando bem confortável, tá? O tamanho dela é opcional para cada tamanho de pessoas, tá? Você tem que fazer a sela conforme o seu tamanho, conforme você fica confortável em cima dela. Essa daqui é uma outra sela que eu costumo usar bastante na hora das provas, na hora da competição. Ela é uma sela de outro material, que é bem mais leve, tá? É uma sela bem confortável também, só que como ela é bem mais leve, a gente usa bastante para correr, tá? Como vocês estão vendo, é uma sela de um material um pouco diferente, tá? Que é um couro bem mais fino. Então é uma sela que vai pesar em torno de 5 a 6 quilos e na hora da corrida vai ajudar muito, porque ela pesa praticamente menos da metade da outra. Treinar rédeas é fundamental para o bom desempenho nos três tambores. No Pegos Ranch, o treino é levado a sério. Essa parte de exercício, de flexionamento, vou falar assim, ela é feita em todos os cavalos de tambor aqui em casa. Ela é feita desde os dos potros de 2 anos até os cavalos mais velhos, que quando eu vejo que eles estão endurecendo um pouco, ficando mais resistente um pouquinho, seja na boca por frente para parar ou na lateral, a gente volta eles para uma pista aberta igual essa aqui, ou mesmo lá dentro da pista de tambor, e vamos fazer esse trabalho neles. Então todo cavalo precisa estar sempre bem, bem flexionado, bem certinho, para ele poder ter uma performance boa lá na hora do tambor. Bom, agora eu vou mostrar para vocês um pouco de que um cavalo de tambor precisa na parte da rédea dele, na parte de flexionamento, a parte de boca dele, vamos falar assim, para ele ir para o tambor, tá? O carreirinha vai estar mexendo com esse potro e nós vamos estar falando o que ele está fazendo e o porquê e para que ele está fazendo, tá? Carreirinha, faz um pouco de circo nele no passo, pro lado direito, isso. Vocês podem observar, esse potro está fazendo circo para o lado direito, ele está puxando um pouco o focinho dele. No passo, carreira, devagar no passo, isso. Tá. Então, o cavalo de tambor, ele precisa estar bem flexível na lateral dele. Quando você puxa o focinho dele ali, ele tem que ceder o focinho da forma que ele está cedendo, mas ao mesmo tempo ele precisa estar caminhando, não caindo nem para dentro nem para fora do circo, certo? Isso. No caso para a direita aí, esse potro está fazendo bem. Aí. Um pouco para a esquerda agora, carreira. Isso. No passo da mesma forma. Esse é o primeiro exercício que eu faço com todos os potros de tambor, vamos falar assim, desde de 2 anos até um cavalo mais velho, eu vou sempre fazendo bastante isso, flexionando ele, puxando o focinho dele, porque eu quero ele sempre flexível ali pro lado de dentro. Eu nunca quero esse cavalo, a hora que chega na curva, ele pesar, ele tentar tirar a rédea da minha mão, ou tentar ir mais para frente, ou talvez até, vamos falar assim, se ele não estiver bem flexionado, muitas vezes ele pode até cair para dentro também, tá? Aí a paleta.
Para ele um pouco, carreta. Isso. Aí tá bom. Faz um pouco de arco reverso nele, um pouco de controle das paletas dele, carreira. Aí. No caso, a segunda coisa que eu gosto de fazer bastante com esses cavalos de tambor, o que que é? É um arco reverso, tirar a paleta dele um pouco pra fora, porque eu vou usar bastante isso no tambor. Eu vou estar sempre tirando ele pra fora do tambor. Na hora que eu chego, que eu preciso dar ângulo pra fazer a curva na virada. Eu vou tirando um pouco, então eu exercito bastante esses cavalos também na parte da frente deles ali. E junto com isso eles vão trabalhando um pouco a costela já. Isso. O outro lado, carreta. Uma outra coisa que eu trabalho bastante nos cavalos, seja eles de 2 anos, até cavalo mais velho, da mesma forma que eu estou trabalhando no circo e a parte do controle da frente dele ali, o que que é? É a parada, que eu quero o cavalo sempre respondendo bem na parada. Eu quero estar chegando no tambor, ou mesmo ali, hora que eu mais perto, mais longe da virada, do ponto de virada, eu tenho que sentar na sela, ele tem que parar, ele tem que obedecer bem. Tem um controle para trás, porque o cavalo ir para frente é fácil, agora para ele voltar para trás, para ele diminuir a velocidade, é um pouco mais difícil. Tá? Trota ele um pouco, carreira, faz um pouco de parada nele, no trote em linha, em círculo. Aí para ele um pouquinho. Aí, isso. Aí pode ficar parado. Como vocês poder observar, o carreiro, na hora de parar ele, o que que ele usou bastante? Ele usou o assento da sela, ele veio, sentou na sela, posicionou as pernas dele um pouco para frente e falou com o cavalo. Então a primeira coisa que ele está fazendo é usando o assento da sela. Tá? Porque o primeiro sinal que você vai dar no seu cavalo quando você está correndo para o tambor é sentar na sela, para ele diminuir a velocidade. Então você tem que treinar isso aqui fora. Ele sentou e falou com ele, ou depois ele puxou um pouco a boca dele, tá? Faz mais uma vez, carreira. Vai trotando, nesse ponto você para ele de novo. Bom, então vocês estão vendo que toda vez que ele para o potro, ele acaba reforçando a parada. De que forma? Ele traz ele um pouco para trás, ele recua ele pelo menos 2, 3 passos para trás devagar, fazendo ele enganjar o posterior no chão, para esse cavalo, cada vez que ele parar, parar com mais força. Toda a parada dele, você traz ele um pouquinho para trás, ele vai amadurecendo isso no corpo dele, ele vai assimilando bem. E ele vai começando a pôr mais força no chão com o posterior. Tá? Agora ele vai trabalhar um pouquinho de rollback, vai parar ele, recuar e virar, porque é o que ele precisa na hora do tambor também. Ele precisa parar e sair apoiado em cima do no caso do pé. Ele precisa sair com os pés no chão fazendo força. Como vocês podem observar, ele deu 1, 2 passos, virou, ele saiu bem apoiado, isso. E ele saiu e conseguiu por ritmo na saída. Ele saiu e conseguiu trotar rápido, que é isso que a gente precisa no cavalo tambor, é sair
e conseguir ir rápido para frente. Então tudo isso que a gente faz no passo, no trote, a gente faz no galope depois também, porque a hora que esses cavalos passar de uma fase para outra, no tambor vamos falar do passo, do trote para o galope, até mais rápido um pouco, ele vai estar preparado, tá? Então eu começo devagar, eu começo no passo, no trote, aí depois eu passo para o galope, mas primeiro eu tenho que ter isso bem, assim, bem firme, no passo e no trote, para depois ir para o galope. Faz uma vez no lugar de frente. Galope, aí. Isso é o que eu preciso num cavalo de tambor. Ele precisa estar parando, virando, recuando bem, flexionado pros lados, com controle bom das paletas. Se eu tiver isso daqui, eu já consigo levar ele para o tambor e iniciar o treinamento dele, ok? Acompanhe agora como o Marinaldo faz o treino nos tambores. Bom, pessoal, agora eu vou mostrar para vocês qual que é a forma que eu trabalho com esses potros 2 anos no tambor, tá? Eu sempre procuro me posicionar bem aqui na frente do tambor, nem muito para a direita, nem muito para a esquerda, para mim não chegar muito reto no tambor, mas ao mesmo tempo também não posso chegar muito aberto, muito longe dele. Então eu me posiciono, coloco ele, começo a caminhar para frente, vou puxando um pouquinho o focinho dele para dentro para ele estar pronto para chegar na virada lá, e olhando para a direção que ele vai. No caso aqui, o primeiro tambor, o focinho um pouco para a direita, vou vir caminhando com ele. Quando eu chegar mais ou menos aí uns 4 a 6 metros do tambor, eu vou sentar na sela, vou falar com ele para ele parar, porque aqui vai ser o ponto de redução, onde que o cavalo vai começar a reduzir a velocidade na hora que estiver correndo para entrar na curva, entrar na virada, tá? E ele tem que aprender a reduzir para ele poder fazer força no posterior para virar perto e virar saindo bem do tambor. Quando o cavalo não reduz muito, o que acontece? Ele começa a passar do tambor, muitas vezes ele começa a virar com as mãos no chão e tirando a garupa um pouco para fora, e ele não consegue sair tão bem, perde tempo na saída, tá? Então, desde a primeira passada que eu começo a passar esses potros, desde andando no passo, eu sempre ensino eles a parar, a usar o posterior, sempre entrar fazendo força no tambor e sair fazendo força, tá? Entrei na curva aqui, eu vou pôr o focinho dele um pouquinho mais para dentro, a paleta para fora, como vocês estão vendo. Vou entrar aberto e vou sair fechado aqui. Saiu do primeiro tambor, quando ele começa a sair, eu começo a puxar o focinho dele um pouco para a esquerda e posicionar ele para a corrida do segundo tambor, no caso aqui, para ele ir para o segundo tambor, olhando um pouquinho para o segundo tambor aqui, para o seu lado esquerdo, e pronto para chegar lá no ponto de virada dele. Ele está com o corpo bem posicionado para fazer uma boa curva. Da mesma forma,
do primeiro, vou fazer no segundo. Chegou, vou sentar na sela, vou falar com ele. Ele vai reduzir a velocidade. Se ele tiver alguma resistência na parada, eu vou dar um ou dois passinhos para trás depois que eu paro, para ele assimilar bem que aqui é o lugar dele começar a reduzir a velocidade. Da mesma forma, eu vou pôr o focinho dele, abrir um pouquinho na curva. E vou sair perto. Posicionado para a corrida do terceiro tambor. Da mesma forma. Focinho para a esquerda, paleta em pé, fazendo ele ir para frente. Vou entrar na curva, um pouco aberto. Da mesma forma que eu trabalhei no passo, eu vou trabalhar no trote. Agora vamos passar uma vez no galope da mesma forma. Uou. Uou. Como vocês puderam observar, esse potro está respondendo bem no passo, no trote e no galope. Ali na chegada do tambor, ele está reduzindo bem a velocidade, parando. Então,
eu já poderia passar ele um pouco mais para frente, poderia passar ele sem parar muito, no caso dele aqui. Tá? Posso já estar passando ele, chegando lá, só sentando na sela, avisando ele do ponto do tambor para ele reduzir a velocidade, mas sem parar. Agora você acompanha o treino com um potro que está em nível mais adiantado que o animal anterior. Bom, esse é um outro potro de 2 anos, só que ele já está um pouco mais adiantado que o anterior. E é um potro que eu já vou passar ele um pouco diferente para vocês verem. Eu não vou parar ele tanto igual o outro. Vou estar mais passando no percurso do tambor mesmo, ok? Então vou começar com ele já no trote. Agora eu vou deixar ele passar uma vez no galope. Ele ficou um pouco longe do tambor, atrás do tambor, eu vou parar ele, corrigir ele, pôr ele mais perto. Podia ter virado um pouquinho mais perto, vindo mais ali atrás do tambor, ele foi um pouco para longe, vou voltar lá atrás, virar o primeiro, posicionar ele para o segundo, mesma coisa no terceiro tambor, ele ficou um pouco longe também. Isso, bem melhor.
tá ficando um pouco longe do lado esquerdo aqui, no caso no segundo e terceiro tambor. Vou passar ele mais uma vez, corrigindo ele ali, tentando colocar ele mais perto, fazer ele usar mais a força dele na virada do tambor ali, que ele tá meio desencorajado, sem querer fazer muita força. Aí já melhorou bastante ali no segundo e no terceiro. Como eu passei ele duas vezes no galope e tá virando até bem, tive um probleminha lá no segundo lá, mas acabou arrumando, o lado esquerdo dele foi arrumando, foi virando. Eu costumo pelo menos uma vez aí ou outra passar esse ponto um pouco mais rápido para ele já tendo mais dificuldade, assim, para eles já vendo a coisa um pouco mais difícil e para eles já acostumando a correr. E ao mesmo tempo alguns potos apresentam problema, começa a querer abrir um pouco pela pressão, então eu tenho que fazer isso, porque senão na hora da prova eu não vou conseguir correr com eles o firme possível que eu precisar naquela hora. Então se eu não correr um pouco aqui em casa de vez em quando eu chego na prova também, eles não vão saber o que estão fazendo. Então vou passar esse potro um pouco mais rápido para ver o que que ele vai fazer, como que ele vai agir ali, como que ele vai trabalhar. Eu gostei bastante da forma que ele passou. Achei que ele tem que melhorar bastante, pode melhorar muito. Mas ele é um potro que faz força, está começando a aprender a correr de verdade. Então é um potro que eu acredito que se eu ir conseguindo trabalhar em cima dos detalhes dele, do que eu tenho que melhorar nele, eu acho que ele vai ser um bom potro. E para um potro de 2 anos, que está aí com 6 meses de treinamento, que vai começar a correr prova daqui mais uns 4, 5 meses ou mais um pouco, ele está respondendo bem. Eu acho que mais ou menos ele está no caminho. Agora, o trabalho é com o potro de 3 anos, onde Marinaldo mostra o que pode acontecer nesta fase. Bom, agora nós vamos trabalhar com um cavalo de 3 anos e eu vou mostrar para vocês ali no tambor o que acontece muitas vezes com esses cavalos, quando eles passam daquela fase do potro anterior, que é um potro aí de 2 anos, aí fazendo 3 anos,
para esse cavalo, tipo esse cavalo que já é um cavalo mais velho, começa a criar alguns problemas, alguns hábitos que eles chegando no tambor, mesmo na corrida do tambor. E eu vou mostrar um bem comum aqui que acontece com muita gente e muitas vezes a gente se perde um pouco na hora de tentar corrigir isso aqui, mas eu vou mostrar e vou mostrar qual que é a forma que eu trabalho esse cavalo para tentar melhorar a performance na chegada do tambor ali, para ele chegar mais certo e conseguir virar mais certo. Tá? Muitas vezes aqui nesse ponto onde o cavalo começa a reduzir, o que que acontece? A maioria dos cavalos, eles começam a reduzir e a vir um pouco para dentro do tambor aqui. Então ele começa a vir com a paleta em cima do tambor, que a gente costuma chamar de empaletar. Tá? E o que que isso causa? Ou o cavalo derruba o tambor na entrada com a paleta, ou então ele coloca o focinho para fora aqui e passa muito para fora para depois voltar. E ele acaba voltando, vamos falar assim, sem um ângulo, sem uma posição boa, e ele perde muito tempo nessa virada aqui do tambor. Que o normal seria o quê? Ele entrar com a paleta um pouco para fora, com o focinho um pouco para dentro, e chegar aqui atrás do tambor, sair fazendo força para frente. Tá? Então qual que é a forma que eu uso para corrigir isso? Nesses cavalos, seja dessa idade, ou um pouco mais para frente, ou talvez até um pouco mais novo. Eu vou sair galopando com ele aqui. Quando chegar naquele momento que eu sentar na sela, eu vou pôr a paleta dele um pouco para fora, levar ele mais longe do tambor e vou trazer ele perto. Mesma coisa. Quando eu sentar na sela, eu vou levar ele para fora e postar ele perto. Sentei na sela, vou pôr ele para fora e vou sair perto. Com isso eu consigo ter um controle das paletas dele, consigo ter um controle da frente dele, porque a frente do cavalo é a direção. Se ele está com a frente soltinha, molinha aqui, que vai para dentro ou para fora na hora que eu preciso, eu vou conseguir ter uma boa curva. Se está pesando, é como um carro, se ele estiver pesado no volante, eu não consigo fazer uma boa curva. Tá? Então no caso desse cavalo eu tive um controle bom ali, agora eu vou fazer mais uma vez, só que eu vou fazer no galope, tirando ele para fora. Não vou diminuir ele para o trote. Tá? Esse cavalo tá fácil de corrigir porque ele é um cavalo que tá bem quebradinho, tá tudo certinho. Foi feita a base dele de flexionamento, de controle das paletas dele, de parada, tudo. Mas muitas vezes a gente tem alguns cavalos que chega aqui e a hora que você chega ali naquele ponto do tambor ali, a hora que você pega na boca dele para ele sair para fora, para ele sair um pouco da rédea aqui, no caso seria mais ou menos um arco reverso, quase assim, vamos falar assim. O movimento do arco reverso, tem cavalo que costuma pesar um pouco em cima da rédea, você pega ele pesa. Então aí, no caso eu vou flexionar ele um pouco mais aqui fora, só que a hora que tiver lá dentro, tem cavalo que costuma pesar e querer me carregar um pouco para frente. Aí eu vou fazer o que? Eu vou levar ele, vou com o focinho dele para dentro, e vou pedir para ele parar com o focinho um pouco para dentro, entendeu? Parou. Aí eu vou usar a minha rédea de dentro aqui, no caso a rédea direita, vou tirar a paleta dele para fora,
Chegar nesse ponto, vou pôr ele aqui pra dentro, posicionar ele pra sair do segundo, mesma coisa. Vou levar ele pro fuzinho pra dentro. Uou. Chegou aqui, eu vou pedir pra ele parar e continuar. Com o focinho dele um pouco pra dentro e o corpo dele alinhado. Tá? Aí eu vou levar ele pra frente andando. Então, como eu já disse, no caso desse cavalo aqui, toda a correção que eu estou mostrando para vocês aqui, que eu estou fazendo, ele está sendo fácil, porque ele é um cavalo que ele tem um controle bom da boca, um controle bom das paletas, é um cavalo que para bem, tá? Então não está tão difícil, mas muitas vezes fica um pouco mais difícil você fazer isso aqui num cavalo que talvez está brigando, está meio para frente. Então o que, que você tem que fazer? Começar devagar, fazer por várias vezes, repetir, até ele fazer certo, fez certo, você vai diminuindo e vai fazendo no outro dia. Isso não é de um dia para o outro, mas de repente com 15, 20 dias, 30 dias ou mais, um pouco ou menos, você vai conseguir um resultado. E aí esse cavalo você vai começar a melhorar, você vai ter mais controle dele na hora das corridas aqui para o tambor, na hora da chegada, entendeu? Então a forma que eu uso é essa para treinar, vamos falar, meus cavalos de 2, 3, 4 anos, é mais ou menos essa daqui, tá? Para esse cavalo tem um ponto bom de chegada, tá? Então assim, eu tendo um bom controle da boca dele, das paletas dele, ele estando parando, estando mais ou menos flexionado assim, numa forma que a hora que eu pego ele responde, aí não é tão difícil.